ver se a gente encontra algum que a gente goste. About us before we got lost and we parted back to back we would carry on and primeira vez entrando na piscina. Tô fazendo pão de queijo aqui pra gente tomar café. Pedi um café ali, gente. Tem um rapaz aqui que tem o supermercado, ele faz entrega, né? Eu pedi um café bem pertinho, que não foi de baixo, aí ele entrega. Acima de 20 reais, esse café foi 22. Meu café acabou. E eu tô morrendo pra tomar café, sabe? Tem leite, tem toddy ali, mas eu preciso do meu cafezinho. Vocês são assim também? E eu já tirei tudo que tinha na lava-louça, né? É, guardei. E agora eu tô colocando, porque tem louça suja aqui em cima. Então eu tô colocando aqui e vou preparar o nosso café do manhã também. Mas já vou resolver isso pra livrar aqui essa bancada e deixar ela organizada, limpinha, né? Pão de queijo já tá pronto, será? Deixa eu ver. Eu vou deixar mais um pouquinho, peraí. Deixa eu deixar só mais um pouquinho pra ele dar mais uma douradinha. Enquanto isso eu passo o café. Bom dia. Peguei as telhas, tudo pra pedra lá. Você tá ajudando o papai aí? As pedras estão todas aqui. E o marido tá fazendo o teste ali da borda da piscina. E aí, amor? Gostou? O Theo ajudou o pai dele a trazer tudo pra cá, que tava lá na frente. Aqui, ó, já fizeram um contrapiso, né? Tá bem bonito. Vai ficar branquinho, né? Porque o piso vai ser... A piscina tá toda suja. O piso vai ser marrom, né? E aqui, branquinho, vai dar um... Oxa, gente, a piscina tá muito suja. Muito suja. E tem que tratar, não tá? E aí a gente tá vendo pra poder escolher o piso aqui, né? Que já tá na reta final. O Dom fez. Sujou ela? Não tá difícil. Ela é muito branquinha, né? Tá vendo? Ela tem os furinhos. Ela tem os furinhos embaixo, é parecendo bem... aqueles furinhos do gesso, né? Uhum. Você vai colar ela ou ela vai ficar solta? Aí, como que ela é bem bonita. E ela parece ser fria mesmo, assim, não reter calor, né? É. Ficou do tamanho que você queria? Que esquenta, né, pai? É aquela que fica gelada. E tem que passar alguma coisa aqui entre elas depois, na hora que for colocar? Uhum. Junte? Uhum. A piscina vai apresentar maior com as bordas, né? É. Certeza. Ai, tá, a gente chegou. Sometimes when I'm thinking about us before we got lost and we parted back to back we would carry on and we'd do anything for what we started. But this time we could break. I'm running dry. Everything's the same. We'll try tonight. But this time we're not safe and sound. Not safe and sound.
Did you pack the flashlight, the blanket, and the mat? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no time now. This guitar right here, do you still remember how? I played for you, I was crappy, but you sang along, and I thought you knew I could die to keep you near. We've got a fire in the tent, it's 5:30. Useless words. What you said, what I said, that might have made it worse. We're here again at the same spot where we kissed the first time. I swear my pain's far away, long gone by now. We've got a fire in the tent. It's 5:30. Let's be the kids who left, get in trouble again. That star's got nothing on you. That one's brand new, still it's got nothing on you tonight. We've got a fire in the tent, it's 5:30. Olá, amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que esteja tudo bem por aí. Já estamos aqui no carro. Coloca o sino. Nós já vamos sair. Nós vamos ali na loja, gente, de coisas pra casa, né? Vamos ver se a gente encontra o piso, né? Lá pra área da piscina, pra novarinha, né? Vamos ver se a gente encontra algum que a gente goste. As crianças estão aqui com a gente, ó. Donzinho tá aqui também. Tô esperando o marido. Ele foi ali resolver o negócio, já tá vindo e a gente já tá indo. Marido chegou aqui, falou oi, amor. Oi, oi, joinha. Chegou aqui e aí a gente vai lá ver o que que encontra. Eu vou mostrando aí pra vocês. Se você é nova, já se inscreve no canal pra não perder nada por aqui. Deixa muito, muito like nesse vídeo, tá bom? Se vocês gostam de acompanhar, gente, já chega clicando em gostei. Deixa comentário pra gente conversar, interagir. E bora lá pra mais um vídeo. On repeat, I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me? You turned me upside down, and then you went in my bed and under my skin. Oh, where will it end if I let it begin? So bittersweet, you know life's too short, so let's not waste another minute. Sound. Hey, it's alright now, but
que lindo os lustres. Mais lindo que o outro. Olha, gente, que riqueza. Meu Deus. Lindo demais os pendentes. Nossa, olha o tamanho desse. Que coisa linda. Aqui tem coifa, gente, ó. Essa aqui também é de vidro, igual a que eu tinha. Só que eu acho que esse é pro fogão de 5 bocas, né? As torneiras. Que linda essa. Muito linda. Eu tô com o bonequinho aqui do dono, mãe. Olha lá. Muitas opções de piso, né? Vamos ver se a gente acha. Olha o tamanho aqui, gente. Muito grande. Tem muita coisa bonita. E o Theo pegou um carrinho e colocou o dom dentro do carrinho. O pai do que ia ficar bom, pai? É uma madeira, eu acho. Aí que eu tinha olhado aí. Uau! Bonito esse zinho. É mais ou menos isso mesmo. É, ele é malha fria ou é malha quente? Quando esquentar tanto. Eles tudo tem alto relevo. É. Ele é 3D. Muito bonito. Pra colocar em cozinha, ó. Na cozinha. Esse também tá show de bola, hein? Ele é grosso. Não deve encardir, não deve sujar muito. Não escorrega de jeito. Perfeito, não escorrega de jeito nenhum. Nossa, esse também tá lindo. Só que esse aqui tem cara de encardir, mas né? É pra, mas é pra parede. Essas cores aqui. É pra parede. Esse aqui tá bonito, hein? Ó. Bonito, Azeli. É mais ou menos o que você acha que fica, que combina com a logo da, da empresa. E... esse aqui, ó, pra fazer algum desenho atrás da piscina ficaria lindo, né? Olha que lindo esses pisos. 1,20 por 1,20. Gente, é muito grande, meu Deus. Muito grande. Nossa, esse é perfeito, ó. Que lindo. A gente olha assim, ó, dá vontade de construir, né? Só pra poder fazer várias coisas do nosso jeitinho. Mas o que que acontece? Caro, né, gente? Muito caro. Muito, muito caro essa fase de acabamento, mas é muito lindo, né? Olha esse que lindo. Esse também tá bonito, né? É, mas eu não gostei não. Não é feio não, mas tá. Usar mais ou menos alguma coisa assim, ó. É pro deck da piscina. Vamos te dar a foto, né? É. Nós tem esse aqui e nós temos também essa. Olha tudo. Entendi. Quer essa mesmo? Isso, isso. Eu tenho aquele lá. Com tudo, né? É, perfeito. Nossa, esse é bem áspero. Tem que ser mais escuro ou não precisa não, de ser tão. Não precisa, não, porque eles são. Esse aqui é o mais áspero, não. Muito áspero. Você vê que tá saindo muito. É. Eu gostei desse aqui. Tem esse aqui, eu acho que esse, ó. Ele é liso. Não tem muito áspero. Devagar, então, devagarzinho, tá? Esses pisos parecem um espelho. Parece pedra, acho tão lindo. Devagarzinho, então. Esse aqui é o mesmo daquela? A cor? Sim, é parecida, porque são marcas diferentes. Essas aqui também que tá muito, muito bonita. Aí a gente tá olhando pra ver se pega alguma daquelas lá ou dessas aqui. Olha essa aqui.
Tá super lindo, o valor tá super bom também. Ela é antiderrapante, né? Ela é meia... Tem o alto relevo? Tem relevo nela e ela é meio áspera, né? Mas acho que fica muito lindo lá também. O marido tá bem ali, olhando. Ai, gente, quanto pisa, a gente fica doidinha, fica na dúvida. Porcelanato, que lindo. Olha esse aqui, perfeito. Nossa, que perfeito esse, hein? Tá lindo. Ah, e ele é... Ele é áspero. Nossa, esse tá show de bola. E será que tem estoque? Porque quando vem assim, né? Pode ser que nem tem estoque. Olha esse. Muito bonito também, ó. Só que esse é muito áspero. Muito áspero. É, esse é tijolo. É, tipo tijolinho. Eu só amei esse. Perfeito. Chegamos em casa. Tem dois menininhos aqui, ó. Jogando videogame. Fiz uma pulseirinha porque ainda não tenho. Aquela arrebentou. Pois é, amor. E o rapaz tá vindo, gente, pra... A gente olhou os pisos lá, mas você acredita que a loja tava sem sistema? E aí eles vão mandar pelo WhatsApp pra gente orçamento, essas coisas. Não teve como resolver muita coisa, não. E aí, ó, o marido tá ali porque vai vir um rapaz pra dar uma olhada na piscina pra poder limpar. Porque tá bem sujo, então tem que limpar. E eles estão aqui, gente, jogando. Mas agora eles vão lá pra fora curiar, né? Vocês vão lá pra fora? Acabou de colocar o produto, né? O rapaz veio, deu certo. Aí eles jogaram o produto, varreu. Dom, cuidado só com essa parte aqui, tá, meu filho? Porque tá mole o cimento ainda. Ó. Ela ficou dessa cor. O que você tá fazendo aí, amor? Vou completar ela com água para amanhã, quando for aspirar, eu ficar com a quantidade de água certa. Aqui o rapaz tá fazendo o lugar de ficar uma tampa pra caixa de máquina, que o Reginaldo quer fazer tipo uma tampa... É, como que chama a tampa? A tampa de lata. De lá, é. Pra não quebrar, porque a tampa da casa de máquina é de plástico, né? E o rapaz tá finalizando aqui a parte do muro, né? O muro, vocês lembram que foi aqui, né? Que a gente conseguiu passar a piscina, foi só aqui. Então o rapaz já arrumou, já tá rebocando. Tá finalizando, gente. Aí a água não pode mexer, amanhã cedo eles vêm pra poder aspirar. E fazer o processo pra deixar tudo certo. Aí aspira amanhã e faz mais o quê? Já vê o pH, né? Tem todo um processo, né? A gente é leigo, não sabe ainda como que funciona, mas vai dar certo. E a gente tá aqui olhando a questão do piso, que a gente tá com três em mente daqueles que eu mostrei pra vocês, sabe? Tá, não. Não pode nem pôr a mão. Tem produto nela. Amanhã o rapaz vem pra limpar. Aí a gente tá aqui analisando qualquer um dos três pisos que a gente escolheu lá, D7, vem em estoque, porque... A loja tava sem sistema, não tinha como ela olhar se tinha estoque, não tinha como ela fazer orçamento, não tinha como fazer nada. A gente só foi pra olhar mesmo e teve que vir embora. E agora tem que aguardar ela mandar mensagem com orçamento, ver qual tem no estoque, essas coisas. Colocou o produto, meu filho, agora tem que esperar. Amanhã ele vem aspirar. Seu pai vai colocar mais água nela? Não sei, seu pai tá fazendo aí. E aí, tô ali fazendo almoço, gente, deixa eu terminar ali. Tô fazendo umas almôndegas, fazer um macarrão. Fazer um almoço simples pra gente, o dia tá quente, viu? Bem quente. Preparando um almoço aqui, bem simples, mas bem saboroso pra gente. O que eu fiz, ó? Essas almôndegas a gente comprou pronta, coloquei na air fry, tá bem temperadinho, tá uma delícia. Coloquei na air fry, ó, e já tá pronto. Peguei essa travessa porque eu cozinhei, gente, macarrão, ó. Deixei ele bem assim... Não cozido demais, sabe, ó. E aí eu fiz um molho também, um molhinho, vou mostrar pra vocês, vermelho. Que eu vou colocar o macarrão, eu não sei se eu deixo separado, se eu coloco o macarrão aqui, deixo as almôndegas separadas e o molho separado. Mas o que acontece, o molho que eu tinha, eu só tinha um sachê, sabe, achei pouco. Então acho que eu vou colocar o macarrão, vou colocar o molho e vou colocar as almôndegas. Morrendo de vontade de comer macarrão com almôndega, gente. Morrendo de vontade. Não tô grávida, não. Só vontade mesmo. Aí, tem arroz, tem um pouco de feijão. Vai ser o macarrão, as almôndegas e o molinho, né? Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Olha aqui, ó, o molinho.
Tá vendo? É extrato, tem alho, tem cebola, tem tempero. Extrato, um pouquinho de água. E como eu tinha só um, gente, eu coloquei, né, um pouquinho de água pra poder render. Ó, um molhinho bem básico mesmo, ó, com temperinho. Só vai faltar o coentro nesse almoço de hoje. Vou colocar o arroz na travessa. Acho que já tá bom, senão ele vai apurando muito. E aí depois não vai render, né, ó. Uma delícia, gente. Nossa, vou colocar lá agora, mostrar pra vocês. Ficou bonito o macarrão, gente. Consegui não deixar ele muito cozido. Ficou ótimo. Eu vou colocar o molho. Look out, here she comes. That I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be, because I hope that I'm not showing her how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try. Olha isso, gente. Tô me sentindo a cozinheira. E até que o molho não foi tão pouco, não. Acho que vai ficar gostoso. Tem que comer agora, né? Já vou colocar lá na mesa, ó. Coloquei o arroz aqui, esquentei ele, deu... Quem gosta de raspinha, rapa, quando esquenta e dá rapa no arroz, deu, ó. Mesmo com essa panela aqui, ó. Eu esquentei, deu a rapa e tem um feijãozinho, gente, ó. Vai ser esse nosso almoço. Vou pegar uma pimenta biquinho e uma pimentinha. Oi, amor. Tira a foto comigo. Tira. Mãe, mostra meu celular. O tio dele trouxe o celularzinho de mentira, esse celular antigo, sabe? Ele usava e isso. Não presta mais? Agora é do teu. É, aqui em casa as crianças têm celular assim, gente. Aí agora deixa eu levar lá pra mesa e mostro pra vocês. Because she won't be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt. Acabou de chegar aqui, ó. Pizza, né, dona? É! Pedimos 4 queijos e... Quatro queijos e filho meu. 4 queijos e bacon. Morri. O Theo foi lá pra vovó. Eu quero também. Quis dormir lá na vovó. Ele tá lá na vovó. E o Dom não. O Dom quis ficar. E aí ele tá lá com a titia, com a vovó. E a gente vai comer pizza agora. E assistir uma série, né, Dom? É. That I love her so well. She's with somebody else, and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart. Without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. Pois acabou de vir novamente, né? Aspirou, limpou a piscina. A cor da água não mudou muito, não. Ele falou que depois, conforme for tratando, vai mudando. Aí o marido ligou o aquecimento dela, né? O rapaz disse que a gente pode entrar. Meu marido falou que ele mesmo vai ver se cuida dela. É simples pra ele. É... Por enquanto, ele vai manter o rapaz, né, amor? Ah, não, é. Mas depois você mesmo... Eu limpa. Aí dá pra escutar o barulho da água, né? Fazendo todo o processo pra aquecer. Tá escutando o barulho dela? É porque os canos não estão parafusados, né? Aí fica vibrando. Ah. Dá pra escutar o barulho do motor.
aqui na caixa de máquina. O marido quer fazer uma tampa de metal, igual eu falei pra vocês. Porque essa é plástico, né, gente? Aí com o tempo, pode ser que... Plástico não, acho que ela é o mesmo material da piscina, né? Fibra. Mas mesmo assim, ele fica com medo de quebrar. Então ele prefere fazer uma pra ficar retinho ali. Olha lá, dá pra ver a água. Acho que ela fazendo... Trocando, entrando, né? Acho que é a que tá entrando aqui, a água quente. Água aquecida. E tá bem, o sol tá bem forte já, né? Pois não, vou colocar. Ó, pra lá tem sombra, aqui tem um solzinho. Sai aqui, é? Sentiu, não? Senti. Daqui a pouco ela tá quente, então, né? Demora muito, será? A piscina? É igual eu falei pra você, o menino falou que pede 3 dias. Ah, tá. Aí põe a capa térmica, né? Pra ir muito. Uhum. E aranha. Tem uma aranha aqui, não? Olha lá. Mesmo? Ah, estreando a piscina. O marido ia ter coragem de entrar completamente, não, porque não tá geladinho ainda, gente. Demora pra aquecer. Ele não sabe se ele não tá. Se ele não mexeu ali direito, o que que é, mas ainda não aqueceu não, já tem um tempinho que tá aí. Deve ter mais de uma hora, né? Tem mais de uma hora. Mas não melhorou não? Quebrou o gelo não? Melhorou. O Theozinho daqui a pouco chega, que ele tá lá na vovó. E o meu? E ele vai ficar muito feliz de entrar na piscina. Você quer o óculos? Uhum. Vou ver onde que tá. Nossa, gente, que delícia. Olha o dia como é que tá. Primeira vez entrando na piscina. Acho que eu vou entrar agora também pra ver. Vou ver se esquenta mais um pouquinho. Gente, não gosto de água fria, não. Me conta aí se vocês são assim também. Ai, gente, gosto de água fria, não. Tá pra tomar banho. Eu não gosto de tomar banho em água fria, não. Mas tá geladinha. Tá bem gelada. O marido tá se preparando ali primeiro. Consegui entrar. Ai, gente. Comendo arroz doce. Minha sogra trouxe. O Theo chegou. Minha sogra, meu cunhado, o Dom, o Reginaldo, tá tudo ali. Eu já entrei e saí um pouquinho, né? Depois eu vou entrar de novo. Delícia, arroz doce com... Ela fez com açúcar queimado, sabe? Delícia. Tá gostoso aqui, ó. Agora já é umas 4 e pouco da tarde. E olha como é que fica legal aqui, gente. Depois das 3 horas dá uma sombra tão gostosa pra ficar na piscina. E a água tá bem molinha, né? O aquecedor, ele demora um pouco pra aquecer, mas a água ficou na temperatura bem gostosa. E eu tô aqui, você tá ali aproveitando, eu tô comendo o arroz doce aqui que ela trouxe. Então, eu fico todo feliz, todo empolgado, ele adora. Se tiver tudo prontinho, que não tiver terra areia aqui, fica melhor, né? Acaba, não, acaba que cai, né, sujeira lá na piscina, fica ruim. Ela não tá 100% limpa, ainda tem uma areinha, sabe? Mas daqui a pouco vai ficar bom. Amores, outro dia vim finalizar o vídeo com vocês, que eu vi que eu não finalizei. Aproveitamos a piscina, né? O Theo chegou depois, a gente aproveitou bastante. Depois de algumas horas, gente, ela aqueceu, sabe? Ficou bem gostosinha. Não ficou, assim, quente exagerado, mas ficou morninha. Então, assim, tem que ter uns dias aí o motor girando para poder aquecer, sabe? Demora um pouco, mas aqueceu. Então, a gente ficou feliz que funcionou, né? Muito obrigada por ter chegado até o final aqui comigo. A gente também já comprou o piso. Já escolhemos, já compramos. E assim que chegar, eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Muito obrigada, amores. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Beijos! But I have to try.